vocês estão? Espero que bem. A gente vai começar hoje uma sequência de resoluções de questões que caem todo ano no Enem. Então, pode ser considerada clássica aqui esse assunto, probabilidade. Probabilidade. Porque cai todo ano em matemática no Enem. Então, a gente precisa entender que cada assunto vai existir questões fáceis, médias e difíceis. Se você acerta as fáceis, você tem grande chance de tirar uma nota muito boa, tá? Então, vamos começar aqui com as fáceis, tá? Probabilidade. Se você nunca viu probabilidade, a gente vai ver agora. Eu vou tentar explicar de uma forma bem como se você nunca tivesse visto, tá? Então, vamos lá. Vou pegar aqui a setinha. Qual é a probabilidade de uma senha ser sorteada a ser um número de 1 a 20? Vamos ver o que tá aqui na historinha, né? O interessante é a gente sempre olhar primeiro também aqui as alternativas, como é que elas estão. Porque dependendo, por exemplo, aqui tá infração. Aqui tá infração, tá infração. A gente não precisa simplificar, ó. Então, nossa resposta vai estar infração, tá? Em uma central, vou pegar aqui agora. Em uma central de atendimento, 100 pessoas receberam senhas numeradas de 1 a 10. Então, vamos lá. Vamos desenhar, escrever. Sempre bom a gente desenhar. 100 pessoas receberam senhas numeradas de 1 a 10. Então, cada uma recebeu uma senha. Cada. Tá? É o que tá dizendo aqui. Uma das senhas é sorteada ao acaso. Tá. Então, uma senha dessas daqui foi sorteada ao acaso. Só que não é qualquer senha, porque, ó, ele quer uma senha sorteada de um número de 1 a 20. Ou seja, ele quer uma senha de 1 a 20, ó. 1 a 20. Então, ele não quer uma senha 21, ele não quer a senha 22, ele quer uma senha de 1 a 20. Então, pode ser 1. Então, vamos ver, ó. Olha só. Então, a senha, ela pode ser 1. A senha, ela pode ser o número 1. Vou colocar aqui uma senha, tá? Isso aqui é a senha. E aqui o número 1. Se for o número 1 que a senha saiu, porque se é o número de 1 a 20, pode ser o número 1, pode ser o número 2, 3, até o 20. Então, digamos que a senha sorteada foi o número 1. Qual é a probabilidade de cair de ser o número 1? É 1 de 100. Porque é 1 o número que de possibilidade que pode cair. Então, é 1 de 100. É um número de 100 outros números, né? Então, e se fosse o número 2, por exemplo? Se a senha fosse sorteado o número 2? Se pode ser de 1 a 20, poderia ser o número 2. Uma senha, senha 2, por exemplo. Qual seria a probabilidade? Seria um número de 100 também, não 2, 1. Por que 1? Porque é um número. É um número 2, o número 2 é um número só de 100 outras possibilidades, né? 100 do total. Então, se a gente faz isso, a gente vai fazer o quê agora? Como é que a gente vai chegar nisso aqui, né? No resultado correto. Amigo, que se sai a senha número 1, é uma possibilidade em 100, né? Ok. Mas, tá, digamos que saiu, pode sair a senha número 1, ou pode sair a senha número 2, por exemplo, que daí vai ser 1 em 100 também. Ou pode sair, ó, aqui é número 2. Ou pode sair a ficha número 3, que vai ser também um número de 100 outros. Isso até 20, porque são, ó, 20 possibilidades. Vai de 1 até 20. Então, isso se repete 20 vezes, né? Quando é ou, olha só o esquema. A gente tem o multiplica. Quando é e, se aqui fosse 1 sobre 100, depois é e, 1 sobre 100, a gente faria o quê? Multiplicação. Mas como é a soma, soma, né? Aqui soma, né? A gente escreve assim pra saber. Quando aqui tem ou, a gente soma, né? Então, o que que a gente vai fazer? Isso aqui tudo 100 vezes. Então, 1 sobre 100 mais 1 sobre 100 mais 1 sobre 100, 1 sobre 100, 20 vezes, né? Então, a gente vai fazer o quê? 1, 100, mais 1 sobre 100, mais 1 sobre 100, e isso mais
quantas vezes? Vamos ver, 13 vezes. Não tô louca, calma, gente. 17 vezes. Mais 17 vezes. 7, 18, 19, 20. Ó. Mais 17, né? É como se a gente tivesse feito aqui. 1 sobre 100, 1 sobre 100, 1 sobre 100. 17 vezes, mais 1, mais 1, mais 1, tá? E isso daria quanto, né? A gente vai somar todos. Então, vai, isso aqui vai dar 20 sobre 100. Porque é tudo de mesma base, de mesma, mesmo denominador, né? 100. A resposta que é a correta é a letra C. Espero que tenha dado pra entender, tá? Então, essa é uma questão fácil. A gente só precisaria saber que... A gente tem uma formulazinha para saber a probabilidade de uma coisa, que é um número que a gente quer. Então a gente quer uma possibilidade de 1 a 20 de 100 outras possibilidades, que é o total, tá? E aí a gente chegaria à conclusão de que, como aqui é ou, a gente teria que somar todas as possibilidades que poderia sair na ficha, né? Que tá pedindo aqui no enunciado. Ok, vamos para a segunda. Todas são do Enem, tá, gente? Esqueci de mencionar, mas vamos lá. O diretor de um colégio leu numa revista que os pés das mulheres estava aumentando. Que interessante, olha só. Há alguns anos, a média do tamanho dos calçados das mulheres era 35 e hoje 37. Tá, ele falou que antes era... Antes... 35. E hoje, em dia, é 37. Tá, e daí? Vou pegar aqui a setinha. Embora não fosse uma informação científica, ele ficou curioso. Olha só, que curiosidade mais interessante, né? E fez uma pesquisa com as funcionárias do seu colégio, obtendo o quadro a seguir. Então, ele é o diretor de uma escola, leu em algum lugar que o tamanho dos pés era 35, agora é 37. E aí, ele decidiu fazer uma pesquisa com as funcionárias do colégio dele, né? Que ele é diretor, então tá. Funcionárias. E aqui tá dando uma tabela. Olha só. Mulheres que calçam 39, só uma. Que calçam 38, 10. 37, 3, 36, tá. Isso aqui tá bem fácil de interpretar, né, gente? Não tem muito mistério nessa tabela. Aqui tá dizendo que é tamanho de calçado. E aqui o número de funcionárias que tem esse número aqui, tá. Agora, qual é a pergunta, né? Escolhendo uma funcionária ao acaso, tá? Então, ele escolheu uma funcionária desses todos aqui, né? Dessas todas mulheres daqui, tá. Ele escolheu uma. Tá bom. Só que ele delimitou. Né? São todas, mas tem alguma exceção? Vamos lá. Ao acaso, e sabendo que ela tem calçado maior que 36. Opa, então não são todas. Ela tem que calçar mais que 36. Então, 35 não é mais que 36. 36 é igual a 36, não é maior, né? Aqui tá dizendo que é maior que 36. Então, 39, 38, 37 é maior que 36. Ou seja, o que isso significa? Vou pegar uma cor aqui, diferentona, tá? Ó, ou seja... Ai, ficou grande, peraí. Ou seja, as mulheres que ele pesquisou, que ele escolheu, ó, escolhendo uma funcionária ao acaso e sabendo que ela tem calçado maior que 36, então uma das funcionárias que ele escolheu calça mais que 36, então tá, está entre essas 14 aqui, né? Então vamos lá. Tá. Total. Vamos colocar aqui total. 14, tá? Ao total, 14 mulheres. Só que ele quer a probabilidade dela calçar 38. Ou seja, 38 tá aqui, ó. Tá enorme isso aí, né? Aqui. 38 tá aqui. São somente 10. E ele quer isso aqui. A gente tem que lembrar que, ó, o que ele quer? Ele quer uma que está entre as 10. Então, ó, entre as 10. O que isso significa? Que a probabilidade é o que eu quero... É sobre o total, tá? O que eu quero? Quero uma mulher que calce 38, que está dentre as 10 funcionárias. Então, aqui é 10. E de um total de quantas? De 14, porque são todas que calçam mais que 36. Então, de 14. O resultado tá simplificado, né? Então, a gente vai simplificar isso aqui também. Por 2. E isso aqui dá 5. Deixa eu pegar outra cor, porque vai ficar ruim. Vai ficar 5, né? E vai ficar 7. A resposta é a letra D. Tudo isso que eu quero refletir com vocês nessas duas questões que a gente fez agora. Uma coisa muito, mas muito importante. Sério, gente. Uma coisa assim, uma sacada. Muito importante. Vocês percebem que apesar de serem questões diferentes, eles trazem a mesma forma de calcular o que está sendo pedido. Olha só que interessante. Aqui... Ele delimitou a probabilidade que a gente tinha que escolher, ó. Ele falou que não era qualquer número nessa questão que ele ia escolher.
Ele ia escolher um número de 1 a 20. 1 a 20. Então, a gente ficava meio que delimitado. A gente só tinha um número de 1 a 20 para saber qual seria a probabilidade. Nesse aqui, nessa segunda aqui, nessa questão 174, o que que acontece? Ele também delimitou. Não seria o total, porque aqui tem um total, ó, um total de 100, né? Um total de 100. E aqui tinha um total, ó, aqui um total, 10, 15, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Aqui tem 24. Na verdade, 25, gente, faltou uma aqui, 25. E aqui ele tem um total de 100. Aqui ele delimita a probabilidade que ele quer, falando que a pessoa escolhida para encontrar a probabilidade, ela tem que calçar mais que 36. Ou seja, delimitou já cancelando isso aqui e isso aqui, ficando só com isso aqui. Da mesma forma, a gente ficou só com isso aqui e a gente ficou só com isso aqui. O que tornou mais fácil a nossa conta, né? E isso aqui a gente vê, encontrou já um padrão. Porque ele vai te dar várias categorias, deixa eu pensar, atletas, lá no enunciado ele te deu um número de atletas, um número X de atletas, tá, só que aí ele especifica, ele quer uma probabilidade desses atletas aqui serem altos, por exemplo, dizendo que, sei lá, apenas baixos. Apenas 20 são baixos, né? Então aqui, por lógica, a gente teria que são 80 altos, né? Ou médios também poderia ser. Vocês conseguem perceber que ele especifica? Então, ele quer a probabilidade de altos. A gente já não teria aqui, por exemplo, se fossem 100 atletas, a gente já não teria um total, a gente teria altos. A mesma coisa aqui, ele quis aqui tinha um total, ele delimitou, falando que só as que calçam 36. Aqui ele tinha um total e ele delimitou falando que ele quer uma probabilidade, ó, de um número de 1 a 20. Então, que a gente possa sempre prestar atenção nisso, né? Nesses padrões que a prova do Enem dá, tá? Só uma sacadinha pra gente prestar atenção nisso. Olha, numa escola com 1.200 alunos, foi realizada uma pesquisa sobre o conhecimento desses em duas línguas estrangeiras, inglês e espanhol. Então vamos lá, gente, uma dica já, de cara. Quando ele te dá, olha só, alunos que falam espanhol, alunos que falam inglês, alunos que pagaram, alunos que não pagaram, alunos que têm 16 anos e alunos que têm 20, ele tá te dando umas categorias, né? Quando a gente tem algumas categorias, e por exemplo, alguns não têm essas categorias, dois deles têm essa categoria. O que que isso te lembra? Olha só, que interessante a gente lembrar. Existe, a gente estudou aí no fundamental, nossa gente, era para ser um quadrado, né? A gente estudou algum tempo atrás sobre conjuntos. Olha só que interessante. A gente tem um grupo, então vamos aqui, um grupo. A gente tem outro grupo. E a gente tem um que não tem nenhuma categoria, não tá nenhuma dessas categorias aqui, né? Ou desse grupo, ou desse. Então, o que que a gente vai fazer? Colocar ele isolado aqui, porque tem um grupo que não tem nenhuma dessa, nem essa categoria aqui, cadê? Nem essa categoria aqui e nem essa categoria aqui. Então, ele fica isolado, né? E aqui é o nosso conjuntinho, tá? Aqui. E agora? Aqui ele diz, ó, nessa pesquisa constatou-se que 600 alunos falam inglês. Inglês, tá? Tá? Inglês. Então, numa pesquisa tal, o conhecimento de um certo grupo de 600 alunos falam inglês. E espanhol. Quantos que falam? 500. Tá bom. E 300 não falam nenhum desses, só. Nenhum. Tá bom, e daí? Vamos ver aqui o que tá falando o enunciado. Escolhendo-se um aluno dessa escola ao acaso e sabendo-se que ele não fala inglês. Ó, então vamos lá. A gente tem um total, mas a gente tá começando a delimitar. Então, olha só, sabendo-se que ele não fala inglês
Então, o que a gente quer não fala inglês. Então, escolhendo um aluno ao acaso, a gente exclui. Deixa eu falar exclui. A gente exclui um que. A gente exclui os que não falam inglês. Os que não falam inglês. Vamos ver os que não falam inglês, né? Esse aqui. Deixa eu ver. Se ele não fala inglês, é muito provável que ele fale espanhol, né? Então a gente vai excluir aqui. Esse aqui fala inglês? Fala inglês. Vamos lá. Gente, esqueci de fazer uma coisa antes. Voltando. Aqui, a gente esqueceu de fazer uma coisa. Aqui na escola, ele diz que tem 1.200 alunos. Só que se a gente somar isso aqui com isso aqui com isso aqui, vai dar. Deixa eu ver aqui. 900. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Vai dar 14 mil alunos. Aqui não pode dar. Não, aqui não pode dar 1.400 alunos, porque só temos 1.200. O que significa que a gente vai ter que subtrair. E num conjunto, como é que a gente subtrai os números? Como é que a gente diminui esses números? Significa que aqui na interseção vai ter um número. Ou seja, vai ter um grupo de alunos que falam inglês e espanhol. Como é que a gente vai saber quantos falam inglês e espanhol ao mesmo tempo? A gente vai simplesmente subtrair, né? 1.400 de 1.200. 002 dá 200, claro. Né? Nem sei pra que eu fiz aqui a conta, mas tudo bem. Dá 200 alunos que falam inglês e espanhol. 200. Eu vou diminuir, tá muito grosso. Calma. Aqui, dá 200. Tá. Se aqui dá 200, o que que a gente faz? A gente tem que diminuir 200, né? Daqui, que vai ficar 400. Então a gente vai apagar aqui, ó. Eu vou apagar aqui pra gente. E vou colocar 400. 400, tá? E aqui tinha 500, a gente colocou 200 aqui, a gente vai tirar 200 daqui. 200. Então a gente. Eita, quanto é que tinha? Era 500, então a gente vai ficar com 300. 300, tá? Sempre que a gente coloca uma interseção aqui, a gente tem que diminuir o que tá aqui dentro com o valor da interseção. Porque aqui, se aqui era, aqui era 600, né? A gente vai 400 mais 200, 600. Se aqui fosse, acho que continuasse o mesmo valor de antes, ia dar maior e daí não ia servir pra gente, né? Então, 400, 300, tá? Ok, vamos apagar isso. Ok, então a gente tem agora sim, ó, ele, escolhendo um acaso, um aluno ao acaso, sabendo que ele não fala inglês, então o que que a gente vai fazer? O que tá aqui dentro fala inglês? Fala, então a gente vai excluir. O que tá aqui fala inglês e espanhol, então a gente vai excluir ele também. O que tá aqui, não podemos esquecer o que tá aqui, né, que eu já fiz isso, sem querer esqueci desse. Esse aqui fala inglês? Não, não fala nenhum. Então o que que a gente vai fazer? Ó, se ele não fala inglês, ele delimitou, não são todos os alunos, os 1.200, a gente delimitou 300. Então, vai ficar um total de quê, né? A gente tem um total de quantos alunos do que a gente quer? De 600, porque ele não fala inglês, ai, ele não fala inglês. Então, é espanhol e nenhum. Ele não fala inglês, nem esse daqui, nem esse daqui. Então, 300 mais 300, 600. Só que qual é a probabilidade desse aluno falar espanhol? Os que falam espanhol, eu quero. É 300. Ou seja, se a probabilidade é igual o que eu quero sobre o total, isso significa o quê? Isso significa que é. Opa, significa que é 300. Então, são 300. Está dentre os 300 alunos o que eu quero, porque ele fala espanhol, eu quero a probabilidade do que fala espanhol, então aqui é 300, sobre um total de 600 alunos que não falam inglês. Tá, vamos ver como é que tá aqui o resultado, né? O resultado está simplificado. Então a gente vai simplificar. Corta, corta. 3 dividido por 6, dá pra simplificar por 3. Simplifica por 3, isso dá 1, isso dá 2, né? Então, a resposta, a letra A. Quem amou? Vocês viram, gente? Outro padrão. Delimitamos o nosso resultado para a gente encontrar a probabilidade do que a gente quer, né? Então, a gente ficou com um total que era menos do que tinha aqui, que ficou 600, né? E para encontrar o que a gente quer, que ele deixou claro que é espanhol, 300. Pronto. Ele tem um padrão, o Enem segue bastante esse padrão de questão, tá? Próxima questão, e essas duas últimas são mais complicadinhas, mas. A gente tem que saber reconhecer, por exemplo, essa daqui é uma média, tá? Média.
Essas daqui vocês teriam a obrigação de saber fazer, porque elas são muito fáceis, você só precisaria aplicar a nossa formulazinha da probabilidade, que eu quero sobre o total. Quero ou quero sobre tempo, né? Ok, vamos para as duas últimas mais complicadinhas. Não complicadinhas, né? Dá pra gente entender. Vamos. Essa questão eu custei um pouco pra entender, mas eu vou tentar explicar pra vocês da melhor forma possível. Ela tem um pouquinho mais de raciocínio, tá? Vamos lá. Vou pegar aqui um marca-texto pra gente ir grifando. Numa avenida, existem 10 semáforos, tá? Tá bom, nem 10 semáforos. Vamos colocar aqui já os 10 semáforos, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 semáforos, tá? Ok. E aqui é a avenida, né? Então vamos colocar aqui, tipo, que isso aqui é a avenida, ó. Tá, só uma representação. Por causa de uma pane no sistema, os semáforos ficaram sem controle durante uma hora. Tá bom, ficou sem controle, então eles ficaram marcando coisas que não era pra marcar, né? Marcaram errado, tá? E fixaram suas luzes unicamente em verde, opa, verde ou vermelho. Então vamos pegar aqui um verde. Verde. Ou. Pegar o vermelho agora. Vermelho. Podia ser verde ou vermelho. Verde ou vermelho. Vou pegar aqui. Verde, verde, verde ou vermelho. Não tinha amarelo, né? Tá bom, e daí? Os semáforos funcionam de forma independente, e eles não precisam do outro pra funcionar. E a probabilidade de acusar a cor verde é de 2/3. Então a probabilidade de ser esse aqui ser verde é 2/3. E a probabilidade de ser a cor vermelha é de 1/3. Então a probabilidade desse aqui ser vermelho, 1/3. Da mesma forma, esse aqui, 2/3. Ok. Isso aqui é um exemplo, né? Só que agora ele nos dá uma situação. Que situação é essa, né? Isso aqui. Tá, uma pessoa percorreu a pé, aqui, essa avenida, durante um período de pane, observando a cor da luz de cada um desses semáforos. Se ele estava passeando e prestando atenção nas cores. Esse aqui tá verde, esse aqui tá verde, esse aqui tá vermelho. Tá, deu pra entender, né? Tá. Qual a probabilidade de que esta pessoa aqui tenha observado exatamente um sinal na cor verde? Qual a probabilidade desse carinha aqui tá passando e só ver um sinal na cor verde? Ou seja, ele tava passeando, eita, esse aqui tá verde. Eita, esse aqui tá vermelho, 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 vermelho. Ah, esse aqui tá verde. Ah, então todos os outros estão vermelho. Ah, esse aqui tá verde, então todos os outros estão vermelho. Ou seja, só um desses aqui estaria verde. Como assim? Vou mostrar. Digamos que o carinha que quando estava passando aqui, ele viu numa primeira situação esse aqui verde e todos os outros vermelho. Qual é a probabilidade disso acontecer? Bom, se a probabilidade de ser verde, ó, é 2/3, então isso significa que aqui, ó, vamos fazer aqui 2/3. E porque só poderia ser vermelho os outros, então não poderia ser verde ou vermelho aqui, porque dá a entender que poderia ser outra cor aqui, aqui poderia ser verde também, mas é E, porque só pode ser vermelho. Então, E, quando a gente soma, é quando tem ou a gente soma, quando tem multiplicação, é quando tem o E. Então, se tem E, é multiplicação. Então, colocando uma situação de que o verde seja o primeiro que ele viu, tá? Ele não disse qual é a ordem, mas ele disse que só tinha um dentre os 10 semáforos que era verde. Então, 2/3 vezes. E todos os outros, quanto que é a probabilidade de ser um vermelho, né? É 1/3. Então, 1/3 vezes um, aqui, 1/3 vezes 1/3, e por aí vai 10 vezes, né? Então, qual é a probabilidade disso acontecer, gente? Como é que a gente faz isso? Bom, 2 vezes 1 é a mesma coisa que 2. 3 vezes 3 vezes 3 vezes 3, 10 vezes, né? Porque aqui se repetiu 10 vezes, né? Aqui 3, 3, 3 sobre 3. Então, 2 sobre 3, 1 sobre 3. Então, 3, 3, 3, 3. Isso é a mesma coisa que a gente dizer que tem 3 assim, né? Isso. Ou seja, a chance do primeiro semáforo ser verde e todos os outros ser vermelho é 2 sobre 3 elevado a 10. E isso tudo é se a situação fosse o primeiro verde.
Mas e se fosse o segundo semáforo que ele viu fosse o verde? Então, por exemplo, se o primeiro, opa, se o carinha tivesse passando e visse o segundo verde, qual a probabilidade disso? Então, seria aqui o vermelho, que é 1/3 vezes o 2/3 vezes o 1/3, e aí vai 10 vezes 1/3, né? Mudaria em nada, porque só altera a ordem dos fatores, e a gente sabe que quando altera a ordem dos fatores, a ordem dos fatores não altera o produto, era isso que eu queria dizer. Pronto, então, por exemplo, aqui só alterou, porque aqui antes era o 2/3 o primeiro, porque era a probabilidade dele ser verde o primeiro, e aqui mudou para o segundo, a probabilidade dele ser o segundo verde. Então não mudou nada, continua sendo a mesma coisa, né? E existem essas várias possibilidades, ou seja, quantas possibilidades tem do verde ser o primeiro, o segundo, o terceiro? 10, né? A probabilidade de ser só um semáforo verde é de 2, assim, né? E quantas vezes, quantas outras posições ele poderia ser verde? Por exemplo, aqui, olha, aqui ele poderia ser o primeiro verde, mas também poderia ser o segundo verde, poderia ser o terceiro, o quarto, o quinto, o sexto, o sétimo, o oitavo, o nono, ou até o décimo poderia ser verde. Então, são 10 possibilidades, então, vezes 10 possibilidades, ó. Porque a gente, a gente soma essa probabilidade aqui, né? Que é essa daqui, que é essa daqui, 10 vezes, porque ela tem 10 outras chances de ser, outra posição. Então, se a gente soma aqui 10 vezes, né? Podendo ser, por exemplo, 10, 6, 10, mais 2, 3, 10. Mais 2 sobre 3 na 10, mais 2 sobre 3 na 10, 10 vezes. É mais fácil eu fazer isso aqui, ou eu colocar vezes 10, né? Que indica que é 2 sobre 3 na 10, que é mais 2 sobre 3 na 10, e aqui eu colocar o 2 sobre 3 na 10 vezes o 10, que é a mesma coisa, né? Ou a gente pode escrever assim, ou a gente pode escrever assim. Só que lá na alternativa, ela tá bem assim, ó. Ela tá assim. Ó. Tá vendo? Ela não tá o 10 sobre 3 na 10, mais 10 sobre 3 na 10 e tal. Ou também aqui poderia ser o. Aqui, né? Também. Ai, que ódio, esse negócio não funciona. Tá. Aqui poderia ser também 10, né? Vezes 2, 3, 10. E daí ficaria assim o resultado, que é como tá. Que isso aqui é a mesma coisa que isso aqui. Então, a gente teria 10 possibilidades, recapitulando, né? A gente teria 10 possibilidades do verde estar em outro lugar, podendo ser o primeiro, o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto, o sexto, o sétimo, o oitavo, o nono ou o décimo. Por isso que é vezes 10, porque é a mesma coisa que a gente pegar a possibilidade dele. Aqui, ó, fazer aqui. É a mesma coisa, isso aqui que eu desenhei, que eu escrevi, representa a mesma coisa que eu dissesse assim, olha, o verde, calma aí, o verde, ele pode estar aqui, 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 ou ele pode estar aqui. Então, se ele tiver aqui, o resto vai ser tudo 1/3. Se ele tiver aqui, o resto vai ser 1/3, porque aqui é vermelho. Vocês estão conseguindo entender? Então, é a mesma coisa que eu dissesse isso. E aí, por isso que a gente coloca vezes 10, porque tem a possibilidade dele estar aqui, no primeiro, no segundo, no terceiro, no quarto, e por aí vai. E se a gente diz que 2/3 poderia ser também 2/3, é a mesma coisa que a gente está fazendo isso aqui, ó, vezes 10. Tá, gente, partiu para a próxima questão, para essa daqui, a última, ó. Essa daqui, vamos fazer agora. Parecida com a outra, vamos lá. Vou pegar aqui uma cor mais clarinha. O psicólogo de uma empresa aplica um teste para analisar a aptidão de um candidato a determinado cargo, tá? O teste consiste em uma série de perguntas, cujas respostas devem ser verdadeiro ou falso, tá?
Vamos já escrever algumas informações pra gente não esquecer. Então, por exemplo, temos um teste, tá? Uma prova, um teste. Vou colocar aqui um teste. Teste de verdadeiro ou falso. Colocou aqui V ou F. Tá, essa é a primeira informação que a gente tem. E termina quando o psicólogo fizer a décima pergunta. Ou seja, nós temos quantas perguntas, gente? Se termina quando ele estiver na décima pergunta, tem 10, né? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ai, fiz besteira. Agora sim, aqui nós temos 10 perguntas. Tá. Ou ele termina quando ele fizer a décima pergunta, ou quando o candidato der a segunda resposta errada. Segunda resposta errada. Ou seja, digamos que uma pessoa acertou essa. Vou colocar um... Acertou essa. Aí errou essa. Pronto. Se ele errar a próxima, vai finalizar o teste pra ele. Acabou o teste pra ele. Então ele acertou essa e errou essa. Bah, então acabou aqui o teste pra ele. Tá. Com base em testes anteriores, o psicólogo sabe que a probabilidade do candidato errar uma resposta é de 0,20. Ou seja, se ele errou aqui, acertou aqui, acertou aqui, acertou aqui, e aí acertou aqui, acertou aqui, acertou aqui, acertou aqui, errou aqui, significa o quê, gente? Significa que a probabilidade disso aqui acontecer é 0,20 ou 0,2, que é a mesma coisa. E a probabilidade dele acertar essa daqui é quanto, gente? 0,8. Por quê? Porque se aqui... Ou, também, ó... Se aqui a gente tem, basicamente... Basicamente, 2. Assim, né? Isso aqui, 0,2, o total é 1. Então, se ele... A probabilidade dele errar é 0,2, a de acertar é 0,8%, para completar aqui 1, né? Então, se ele erra 0,2, ele acerta 0,8. Mas aí, ele dá uma situação. O psicólogo sabe que a probabilidade do candidato errar é 0,20, tá? A probabilidade de o teste terminar na quinta pergunta, ou seja, aqui, cadê? Na quinta pergunta é se o teste... Olha só, ele tá delimitando, porque aqui a gente antes tinha 10 perguntas, tá? A gente tinha 10 perguntas. Só que o teste, ele quer a probabilidade do teste terminar na quinta pergunta. Então, vamos fazer aqui 1, 2, 3, 4, 5. Como é que a gente... Como é que se ele erra... Se ele erra na quinta pergunta, o teste termina na quinta pergunta, os outros a gente ignora porque acabou na quinta pergunta o teste pra ele. Então, as outras 5 não existem pra ele, né? Se ele foi até a quinta pergunta, isso significa que ele errou uma, então pode ser essa aqui que ele errou, e que ele errou a última, né? Tem que necessariamente ele ter errado a última que ele fez. Porque se ele tivesse errado aqui na quarta, ele teria acabado na quarta e não na quinta. Então, ele tem que errar uma pro teste acabar e tem que errar outra na última pro teste acabar, né? Como ele falou no enunciado, o teste só acaba quando ele erra duas. Então, ele se parou na quinta, ele errou a quinta e errou ou a primeira, ó, ou a primeira, ou a segunda, ele errou, ou essa daqui. Bem aquele estilo do que a gente tinha feito antes, né? Situação. Tá, a gente tem a situação 1, que ele teve que errar a última. Na situação 2, ele também tem que errar a última. Só que na situação 1, ele poderia, por exemplo, ter errado a primeira. E acertado essa, acertado essa, acertado essa. Na situação 2, ele poderia ter errado a segunda. E aqui acertado, acertado, acertado. E sempre terminado na quarta, que foi a última que ele errou. Qual é a probabilidade disso, gente? Então, como nós vimos aqui no enunciado, a probabilidade dele errar... Então, se ele erra,
Se ele erra, ele tem uma probabilidade de 0,2, que é a mesma coisa que 0,20, né? E qual é a probabilidade dele acertar, então? Qual é a probabilidade de ele acertar, então? Bom, se aqui é 0,2, então 0,8, né? Porque é o que completa para chegar em 1, certo? Então, a probabilidade é, por exemplo, 100%, 100% de chance. E isso aqui dá 1. Então, aqui, 0,2. Tá, ele erra, tem a probabilidade de errar 0,2. Então, ele tem que acertar 0,8, porque isso aqui é regra básica da porcentagem. Tem que completar 1. Então, quando ele erra, ó, quando ele erra, aqui é 0,2. E aqui, 0,8. Aqui, 0,8. Aqui, 0,8. E aqui, 0,2. E como a gente viu na última questão, o resultado disso aqui vai ser a mesma coisa que isso aqui, né? Isso aqui vai ser a mesma coisa que isso aqui. Então, a gente vai apagar esse aqui de baixo, porque a gente sabe que o mesmo resultado de uma situação vai ser o resultado da outra situação, da primeira. Então, por exemplo, aqui a primeira poderia ser a que ele tivesse errado, ou poderia ser a segunda que ele tenha errado, ou poderia ser a terceira que ele tivesse errado, ou poderia ser essa aqui que ele tinha errado, né? 4 ou's. Gente, na verdade, me confundi. Na verdade, são 4 e's, porque nessa situação 1, ele teria que ser essa ordem, né? Não poderia mudar. Que nem a gente viu no outro, né? Só me confundi com isso. Tá. 4 e's. Então, aqui poderia... A primeira pergunta ele poderia ter errado. E na segunda ele teria acertado. Na terceira acertado. E tal, tal, tal. Vamos fazer isso. Quando é E, a gente multiplica. Então, vamos multiplicar, né? Os valores. 0,2 vezes 0,8 vezes 0,8... vezes 0,2, né? Quantas vezes a gente poderia mudar esse 0,2, na verdade, passasse a ser a correta, que ele a errada, na verdade, que ele errou? Quantas vezes poderia ser a segunda, poderia ser a terceira, poderia ser a quarta, né? Então, 4 vezes a resposta errada, 4 vezes essa resposta errada poderia mudar de posição, por exemplo. A errada poderia estar na segunda pergunta que ele fez, a errada poderia estar na terceira, a errada poderia estar na quarta, mas não na quinta, porque a quinta não pode mudar. 4 vezes poderíamos mudar essa posição aqui. Então, vezes 4. Tá, mas o resultado, ele não tá assim, né? Como é que tá o resultado? Ele tá assim. Como é que a gente vai fazer isso agora? Bom, se a gente passar tudo pra fração... Olha só, eu vou fazer aqui pra gente visualizar melhor. Vamos passar isso aqui pra fração. Passando pra fração, 0,2 é a mesma coisa aqui. Bom, a gente vai repetir o número que tá após a vírgula e colocar sobre... por exemplo, aqui tem 1 número após a vírgula, então é 10. Vezes 0,8... que é a mesma coisa que a gente colocar o número que tá após a vírgula, 8, sobre 10, 100 ou 1.000, dependendo do número de casas que tiver depois da vírgula. Então, aqui tem uma casa depois da vírgula, então é 10. Deu pra entender? Caso você não tenha lembrado disso, né? 2, 10, vezes 4. Se a gente der uma avaliada nisso aqui, o que, que a gente pode fazer para chegar num resultado, para simplificar nossa conta e ajudar a gente? A gente não precisaria multiplicar, né, tudo e tal. O que, que a gente pode fazer? A gente pode simplesmente colocar tudo na mesma base, ó. Tudo na mesma base, tudo na mesma base, tudo na mesma base. Porque, ó, 2, 8, 8, 2, 4. Como é que a gente colocaria isso na mesma base? Bom, 2 é 2, né? Então, já tá na base 2. Vezes 8. Como é que a gente faria isso para colocar na base 2? 8 é a mesma coisa que a gente tivesse assim, ó. O 2. 3 vezes, ó. Isso aqui daria 8. Então, aqui, 3, né? 10. Então, a gente só faria isso pra deixar tudo na mesma base. Então, a gente faria a mesma coisa aqui,
né? A mesma coisa aqui, já tá na base. E 4 também. A gente vai deixar na base 2, ó. 2, que é a mesma coisa que isso aqui, né? E quando não tem nada aqui na potência, aqui é 1. 1, 1. E agora, o que que a gente pode fazer, gente? Quando a gente tem uma multiplicação de mesma base, a gente soma os expoentes, né? Então, aqui, mesma base, 2. Sobre 3, mais 1, 4. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Sobre 10. Na verdade, gente, eu errei. Não é 10, tá? Porque aqui eu esqueci de colocar o do 4 também. Aqui, ó. Aqui é do, ó, o 2, o 8, o 8, o 2. E aqui também tem um 2 sobre o 2. Pronto, eu esqueci de somar com esse aqui. Agora sim, expoentes de mesma base, né? A base igual, multiplicação de potências de mesma base. A gente coloca aqui, 2, e soma. Então, 3 mais 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gente, eu errei de novo aqui, mas eu não vou excluir essa parte porque eu quero que vocês vejam o que eu fiz de errado, para caso vocês errem essa parte também. Olha só o que que eu fiz. Eu acabei... Eu errei aqui a ordenzinha das questões. Então, aqui a gente tem 2, 3, 4, 5... Uma que vale 0,2, porque a gente errou 0,8, 0,8, 0,8 e 0,2, que foi a quinta que a gente errou. E agora, eu vou fazer uma coisa, vou passar pra fração. Agora sim, vou passar pra fração. 10 na 10, vezes 0, opa, passar pra fração, colocar vírgula. É 8 na 10, vezes 8 na 10... É, sobre 10, 8. 8 sobre 10, vezes 2 sobre 10. Quantas vezes a gente poderia mudar de posição esses daqui, né? Esse daqui a gente poderia mudar de posição. Porque a gente poderia colocar a que a gente errou. A segunda que a gente errou poderia ser essa aqui. A gente poderia ter errado a terceira. Poderia ter errado a quarta. Poderia ter errado a primeira. Então... 4 vezes a gente poderia mudar a posição da que a gente errou. A questão que a gente errou. Então, seria vezes 4. Tá, agora sim. Agora a gente vai fazer o quê? Aqui a gente tem, ó, 2, 8, 8, 8, 2, 4. A gente pode passar tudo isso pra potência da mesma base. Que a gente só vai precisar somar os expoentes. Olha só. 2 é quanto, né? É elevado a quanta potência, né? A gente poderia colocar aqui, opa, 1, tá? 1, quando não tem nada é 1. Vezes, como é que a gente vai fazer pra deixar isso aqui na base 2? A gente vai colocar 2, 3. Vezes 2, 3, 10. Vezes 2 na, ao cubo, 10, sobre 10. Vezes 2 na 1, porque não tem nada, 10. Vezes 2, 2. Isso aqui pode ser 1. Pronto, tá tudo na mesma base. Quando tá tudo na mesma base, a gente soma os expoentes. Então, 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13. Isso aqui é a mesma coisa que a gente fizer o quê? Conservar e colocar 13. Multiplicar 10 vezes 10 vezes 10 vezes 10 vezes 10, né? Quantas vezes? Então, 2, 3, 4, 5. Então, assim, isso aqui é a mesma coisa que colocar 1 sobre 1, 2, 3, 4, 5. As vezes que a gente multiplicou. Bom, agora a gente chegou nisso aqui. Como é que a gente vai saber quanto que é 2 elevado na 13ª potência? O 2 elevado na 10ª potência é igual a isso aqui. Isso aqui eu sei decorado, tá? É igual a 1024. A gente quer na 13ª, ó, potência. Quanto que será, então? Então, a gente tem na 11, na 12. Como é que a gente faz? A gente multiplica por 2, multiplica por 2, multiplica por 2, vezes 2.
para achar o resultado. Da mesma forma, se a gente quisesse saber o 2 na nona potência, a gente dividiria por 2 para achar. Então, vamos lá. 10 vezes 2 é 10 vezes 2 é 20. 24 vezes 2 é 48. 2048 vezes 2 é 4096. E agora vezes 2 é 4096 vezes 2 é 8192. Então aqui o resultado é 8192 sobre 1, 2, 3, 4, 5. E como é que, quando a gente tem aqui, né, dividido por 10, 100 e 1000, o que que a gente faz? A gente passa a vírgula pra esquerda, a quantidade de vezes que tiver o zero aqui. Então, vamos fazer aqui embaixo, tá? Aqui, 8, 1, 9, 2, aqui a gente tem 5 zeros, então a vírgula tá aqui, então, 1, 2, 3, 4, 5. A vírgula vai passar aqui, 0. Então, vai ficar 0,08192, tá? Vamos ver se tem essa resposta. Tem. A letra B, ó. 8192. Ih, gente, a gente acabou. Tem mais questões, eu posso trazer depois. Mas, por enquanto, se você saberia fazer isso aqui, isso aqui já é o imprescindível sobre porcentagem. Dá o like aí no vídeo, né, gente? Poxa. Me acabei de fazer esse vídeo, errei um monte de vezes, tive que ir corrigindo, vendo que eu tava errando, porque eu também erro, né? Eu não sou professora. Mas é isso aí. Um beijo, gente, e até o próximo vídeo sobre outro assunto que todo ano cai no Enem, de matemática, de outras matérias também, que eu vou fazer aqui questões com vocês, tá? Beijo!